É, tem um aqui. É, tem um aqui. Spike plantado. Spike plantado. Inimigo abatido. Inimigo abatido. Uma menos. Curta lá no fim. Resta um inimigo. Vou contar. Sem cargas. Pode usar, pode. Vem minha família. Sem cargas. Blasfêmia. Por isso somos uma equipe. Minhas informações recebem obstáculos deles. Tô marcando lá, relaxa. Marquei. Entrado B. Entrou B. Não se mete comigo! Inimigo abatido. Aqui. Spike plantada. Inimigo à vista. Vem aqui. Último jogador vivo. Sabemos mais agora do que antes. Vamos aproveitar. Sabemos mais agora do que antes. Vamos aproveitar. Sabemos. Dois caras olhando. Pode ficar aqui na B, proteger. Tem um na B miado. Dentro da fumaça. Bloqueia a visão. Bloqueia a visão. Restam 30 segundos. Odeio o
sempre a sério, mesmo que eles não levem. Eu sempre penso que eu não respawn que tem que comprar. Não tá pronto. Bloqueando visão. O cara já tinha passado já. Último jogador vivo. Spike plantada. Direita. Não passou. Resta um inimigo. Tava à esquerda. Mas por isso que me botaram no comando. Se vacilarmos, eles viram o jogo. Fiquem espertos. Geral ali, geral, geral. Adversário eliminado. Inimigo à vista. Nada pessoal. Sem carga. Como é que é? Comprando. Grana sobrando, se alguém quiser. Na moral, você morreu. Ninguém aqui. Plantada. Vem aqui. Resta um inimigo. Bloqueando visão. Sem carga. Outro. Ah, isso era importante. Última rodada deste tempo. Sem economizar.
Entrou. Um só. Por enquanto. Tem um cara na janela aí na B. Tchau. Tá os dois aí. Tá os dois aí. Cockpish. Resta um inimigo. Já plantaram. Deve estar vindo respawnar os, mano. Tá vindo respawnar os que tá clear. Deu a volta. Tá miado, tá bem miado. Agora eu sei como minha cura é irritante. Pode finalizar. Vai plantada. Abaixo. Aqui. Aqui. De novo.
detonei. Te curando. Spike plantada. Cada um inimigo. Na cabeça. Banheiro, banheiro. Match point. Uma única batalha me separa da vitória. Continue esmagando o inimigo. Vitória dos atacantes. E alguém no outro time? Flash aqui, ó. Tchau. Ó, dropei 2k aqui também. Eu vou tentar de novo jogar de MP7 car. Que tem grana pra Vant, ó. Não pra nada, velho. Pô, vamos aqui, ó. Brain Vant. Tem 1.200 aqui ainda. Nossa, ali a brincadeira tá boa, velho. Nossa, olha quanta gente numa casa só, velho. Pois é. Só desmarca, Bob. Ih. Tô usando. Tá tomando tiro? É da esquerda, hein, mano. É, da esquerda. Tá, vamos cuidar desses caras da direita antes. Ah, é, cuida dos caras da direita. Rever alguém pra lá também, ó. Pingo azul. Ó. Oh. Ah, derrubei um dentro da casa. Baixo confirmada. Tem vários. Tem mais de um squad. Embaixo tem. Tem embaixo, velho. Embaixo não tem. Deu. Ah, sumiu meu MP7, mano. Joguei na escada. Não, tá aqui. Ó, cara aqui, ó. Cara pra esse lado aí. Dois. Ó, oh, tem um atrás, vamos nesse de trás. Não, nossa, parece que da frente, velho. PQD. Tem um dentro dessa casa. Lá vem essa cearense do caralho. Tobi.
caralho, já caiu um tombo aqui, velho. Derrubaram aqui. Spike plantada. Último jogador vivo. Menos um. Resta um inimigo. Marcando na esquerda aí. Não foi nada. My bad. Vamos, gente. Mata que cura. É um porre matar as pessoas duas vezes. Guardando. Ele não sabe o que é a ult desse meu boneco aqui faz. Ele revela. Ele revela onde todo mundo tá do time inimigo. Spike plantada. Menos 110, boneco. Tá dentro do bombe. Tem 3 dentro do bombe. Ah, eu não vi. Larga pra mim. Vou poupar. Alguém comprou isso pra mim? Faz um eco pra comprar a próxima. Vai comprar já. Pô, eu comprei nessa. Fiz eco na outra. Vamos nessa. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Que tava onde? Tava com vocês? Restam 30 segundos. Não. Spike plantada. Ha!
vai carta. Jogou muito. Não mexe com essa baiana! Não mexe com essa baiana, não! Não, velho. Ih, já tava trocando de arma. Sem carga. Bloqueando visão. Último jogador vivo. Spike plantado. Na moral, você morreu. Detonei. Vários aqui, mano. Vários, vários. Tá aqui. Essa é um inimigo. E fica aí. Sem carga. Arcos e flechas são antiquados, mas às vezes tradição é a melhor saída. Me acompanha. Vai entrar aí na B. Vai pro chão! Inimigo avistado. Exterminei. Inimigo avistado. Tô indo pra...
Resta um inimigo. Vai pra Spike, ô Sera. Restam 30 segundos. Caralho, minha primeira vez jogando esse jogo, hein? Cê é louco. Facinho. Vários B. Tudo bem, mano. Passou meio. Spike plantada. Na direita, em cima, na direita, em cima, picolino. Isso, tá aí. Em cima. Encontrei. Último jogador vivo. Valeu. Jogador vivo. Ai, carai. Eu pensei que tinha acabado, só tinha dois. Tá na esquerda, embaixo na esquerda. Todos aqui,
Tá na argiva. Último jogador vivo. Meu Deus. Tá, tá na, em cima. Negócio lá em cima. Ele desceu, se pá. Acabou de descer. Barace ele, pô. Ali, vara. Plantada. Plantou? Estou sem cargas. Essa é o mínimo. Tolice. Vai, Zan, Zan. Costa, costa. Na moral, você morreu! Estão aqui! Eu sou o caçador! Sei que malha essa! Morreu! Nada disso, eu vejo alguém! Céu, miado, céu, miado! Do lado aí! Tá na rampinha. Tá na rampinha ainda. Da direita. Vai pro chão! Último jogador vivo. Boa. Nos vemos em breve. Última rodada antes da troca. Sem miséria com crédito, viu? Ô Timão, manda uma W pra mim aí, eu te drop essa arma. Pede. Manda aí, Mani. Tem dinheiro não. Fechou então, valeu. Último infeliz morto. Ah, último infeliz morto.
Troca de lado. Bora, clã. Puxa B, vocês têm. Vocês já viram smoke lá? Vamos tomar tudo dele. Fui, hein, tropa. Em cima, na direita. Tinta, confere. Carga, confere. Freio, nem cheiro. Meti o eco aí, mano. Meti o aqui. Toma cuidado. Bloqueando visão. Último jogador vivo. Be clear. Be clear. Fica aí, ult pronto. Não dá pra voltar aqui não, mano. O último tá aqui comigo. Ah, é. Tá indo ver. Ele tá aí, cuidado. Vem, vem, planta lá, cara aí. Isso é fora, fi. Tá aqui, tá aqui. Morreu. Tamo aqui porque somos os melhores. Não te esqueça disso. Tamo aqui porque são os melhores, não se esqueça disso, miserável. Pega spike, spike. Eu curto esse boneco aí, mano, o ultimão. Mas eu não tenho nessa conta, tá na outra. Da B morreu. Tá ficando 2B. C.
céu, céu, céu. Vem, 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 Spike, vem, Spike. Vai B, vai B. Tem um aí, tem um aí. Bloqueando visão. Lá vai fogo. Até mais. Matei. Sem carga. Dead, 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 meio dead. Bora, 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 bora. Os dois na. Oh, bota a cara junto, mano. Adversário eliminado. Estou sem cargas. Plantei a Spike. Resta um. Em cima. Caiu. Dardo de toque. Jogou muito, mano. Aí, sai. É só mostrar onde eles estão. Eu faço o resto. Aqui parece CS.6, mano. Não se mete comigo! Estão aqui. 75, né? Be clear, be clear, be clear, be clear. Ah, tem mais um lá. Cearense. Cearense tá B. Cearense tá B. Cearense tá B. Mano, é melhor vocês dois ficar A, mano. Vai junto. Planteia já. Na B ele tem a W. Baixa nada da B. Continue dando visão, senhor. Eu dropo agora. Valeu, mano. De beijo. Vai B, que eu tô olhando.
No chão, meio. Inimigo à vista. Silêncio. Dois meio. Tô indo pra B, tô indo pra B, tô indo pra B. Se quiser, vem A. Tá limpo. Caramba. Restam 30 segundos. Na moral, você morreu. Spike no chão. Nossa, vai tomar no cu. Restam 10 segundos. Último jogador vivo. Se alguém quiser o timão, pede aí. Preciso disso. Agradecido. Alguém compra isso pra mim? Tá bom. Tá bem cansado. Alguém compra isso. Muito obrigada. Cristian, Maria, a nosso favor. Inimigo abatido. Lá vai, cara. Sai, sai, sai. Os dois aqui. Dois, dois. Tá aí, tá aí. Plantando. Cobre o céu. Vai, plantado. Muitos inimigos à vista. Nice, nice, nice. Tô lendo. Ah, desceu, desceu. Um jogador vivo. Lá vai fogo! Sou o caçador! Não é só você que precisa matar o cara. Qualquer corpo de inimigo no chão, você aperta X em cima do cara que... Você vai jogar o chapéu nele e vai ver onde que todo mundo tá. Mas é por alguns segundos. Três marcando B. Bagulho na empada, aí todo mundo junto. Descanse. Último jogador. Susto. Restam 30 segundos. Marcar silêncio em meia da mão.
Qual é, Betinho? Caralho, é você, Betinho. Pô, tô falando, caramba, quem que tá assistindo, mano? É tu, TLG. Molequinho aqui puxar dados. Pô, né? Quem sabe, mano, pegar os caras pelas costas. Tentei fazer uma jogada. Começando agora, Betinho. Primeira vez jogando, mano. Não, mano, ganhei aqui. Assisti a live, acho que do Gaules. Gaules. Mas também deixei 3 dias farmando pra ganhar uma aqui. Meu primo ganhou em 20 minutos. 20 não, uns 25 minutos. Meio item, Passou pá. Três meio. Restam 30 segundos. Mas aqui ganha, tá ligado? Sim, ganha. Só deixando minha live ganha. Mas tá no celular? Ganha porque o drop tá habilitado. Último jogador vivo. Daqui a pouco eu tô de base, mano. Daqui a pouco. Se eu tô. For farmar, farmei até. Ah, pode crer. Então coloca várias. Ah, seguinte, pra você deixar farmando, mano. Deixa. Como fala? Deixa a voz habilitada. Aí você clica em cima na aba. É, silenciar página. Aí você abre tipo a minha, do Gaules, dos caras, tá ligado? Deixa tudo aberto, mano. Pode deixar. Porque assim, tipo, se alguém parar de streamar, você tá de outro, você tá farmando na outra, tá ligado? Bloqueando visão. Inimigo abatido. Vai nessa B. Bem na cabeça. Te curando. Bloqueando visão. Na moral, você morreu. Vivo. Vai plantar. Nossa, que tiro! Ah, dá o pipo pai, mano. Isso, faz sim, Betinho. Se silenciar, você silencia todas as tweets, tá ligado? Aí você deixa nas gringas também, tá ligado? Todo mundo que você vê embaixo tá escrito drop habilitado, tá em azul. Aí tem umas que embaixo tá escrito drop desabilitado. Porque às vezes o nego faz rerun e não pode deixar o drop ligado, porque senão toma ban. Eu comecei a fazer agora, mano, porque eu recebi agora, mano. Mas daqui a pouco eu tô quitando às 2 horas da manhã, tá ligado? Mas valeu aí, mano. Ah, até aqui, né, Betinho? Pô. Quem nasceu pra ser a W, pô. Olha lá, aí fodeu. Vou lá. Acho que tem alguém aqui. Lá vai fogo! Ele tá vendo. Corta o Spike, morreu. Vai pro show! Neutralizei.
Resta um inimigo. Topa Spike. Céu, tá céu. Faca na mão, vamos pra B, parça. Pra B, vai, vira só de Spike pra B. Restam 30 segundos. Tá ligado, né, Beth? Bloqueando visão. Restam 10 segundos. Mais plantada. É isso, melhor. Valeu. Estamos aqui porque somos os melhores. Não te esqueça disso. Picolinho, se ligar que só o tipo pode ressuscitar um, né, viado? Puxar meio B. Passou, tá céu. Passou céu. Planta. Só plantar. Olha só. Tô olhando. Aí, dando até TK. Na moral, você morreu. Direita aí. Eita! Último jogador vivo. Puta, gente. Ah, my bad. Não se mete comigo. Ah, 28-19. Caramba. Foda, time ruim, mano. Vitória dos defensores. Thank you.
Qual é, mano? Ó, louco, aí azedou, hein, mãe? Aonde quer que for. Já que se bosta agora. Aí trollou. Eu vou quitar, Goodbye. Só que não. Vai ter que me aguentar. Que tá, filho. Isso não é mais índole que tá. Trollaram, então. Acabou, vai jogar. Só que não. Bagulho na bala, filho. Sem skill, que é só bala. Tô lá. Trollou, pegou jet, mano. Caralho. Jet ski é bom, hein, Fábio? Nossa, no riozinho, brabo. Mano, se tu quiser avançar ali, eu vou smocar ali na frente. Se quiser, eu... Tô certo. Vou marcar aqui. Os caras sempre passam aqui igual tonto. Tranquilo. Valeu. Aí pelo menos alguém conversa nesse jogo. Outro lado aqui. Revelando área. Inimigo à vista. No alvo. Na fosca. Dois para vala. Resta um inimigo. Foi. Dois para o colo de Satanás. Ai, su. Os caras tem um revival. Não posso mesmo brigar com música? Não pode brincar com música não, safado. Vai no caralho, rapaz. Puxar uma dada na próxima. Lá vai carga. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Revelando área. Tem um cipher também. Tá
Ganharam alguma? Plantada. Na natureza, fogo é vida. Você será nosso fogo, Phoenix. Revelando área. Ult pronta. Tá louco, passou meio já, mano. Último jogador vivo. Inimigos, que tal esse plano? Se foi. Só a frente. Dardo de choque. Precisão. Revelando área. Encontrei. Bombinho já foi. Resta um inimigo. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Mano, esse cara aí, velho, pelo amor de Deus. Vamos virar o jogo. Eu achei que o cara tá vindo pela frente, Drum.
revelando área. Estão aqui. Sei exatamente onde você está. Último jogador vivo. Spike plantada. Somos fortes porque estamos juntos. Não se esqueçam disso. Último jogador vivo. Morreu. Bora acabar com a graça deles. Vou jogar só uns 2 dias esse jogo aqui, mano. Depois eu vou parar. Não tem rank, não tem porra nenhuma, não dá graça. Então, eu tô ligado, mas aqui só pra experimentar, só. Não se mete comigo! Revelando a área. Eu sou o caçador! Não existe fuga! Revelando área. Já era. Quando eu marco um lugar, já. Death. Resta um inimigo. Ah.
Olha quanto tem rank, patente. O bagulho fica louco. Aí sim fica competitivo. Agora não, agora ninguém vai jogar por jogar. Vai ficar trollando. Aí vai ficar e ficar. Você joga algum FPS, mano, ou não? CSGO. Ah, que patente é, mano? Global. Global. Por quê? Não, eu também jogo, man. Só que eu sou águia. Inimigo à vista. Revelando área. Inimigo à vista. Sai daqui. Resta um inimigo. Tá bem isso. Sem cargas. Dardo de choque. Um banaque. Como não tá jogando sem isso? Bora. Última rodada deste tempo. Ultimamente só tô jogando Code. Eu entrei no CS ontem, tá? Tô sem patente. Aí eu dei uma preguiça de jogar. Só tô jogando Call of Duty. Lá o bagulho estrala, sei exatamente onde você está. Lá vai fogo! Último jogador vivo. Spike plantada. Silêncio. Ult pronta. Revelando área. O foda desse jogo é isso, mano. O cara toma um tiro, o boneco toma um tiro e trava, tá ligado? Pegou no spray fazendo alguma coisa, morre. E morreu. Jogou uma solinha aqui. Será que mudou alguma coisa na sola ou só isso mesmo? Oi. Tô jogando Valorant, mano. Mas nossa, já tô tiltado esse jogo já. Os moleque, dois caras já ficar na base, vai dar uma raiva. O nego não cai, não dá sorrindo, já porra nenhuma essa bosta. O cara caiu de paraquedas ali, velho. Qual é, man? Alvo. Sem chance. Puxar não, menor. Revelando área. Encontrei. Resta um inimigo. Aí tem. Menos 80. Boa, moleque. Caralho, nice, garoto. Dá pra ganhar, mano. Dá pra ganhar. Puxar a famosa. Tem skin no CS ou menor? Tem, mano. Tem skin no CS? Tenho. O que você tem lá? Eu tenho a AK Marine, tenho a M4 Spatial Resolution. Partiu! Eu tinha esse M4. Aí eu vendi, comprei Imperador. Aí eu comprei uma AK Imperador, peguei uma AZ-MOV, AWP. Mas eu vendi, mano. Vendi pra começar a jogar outros jogos.
tem aquela USP Cortex, tá ligado? Cortex, a rosa. É, eu tinha ela também. Eu tinha a Butterfly. A faca não tem, mano. Curandeira bota. Nice, garoto. É, mano. Aí eu vendi tudo, comprei outros jogos. Aí perdi muita grana, hein, mano. Nossa, perdi acho que 900 pau aí, nessa brincadeira. É. Black Story paga muito pouco, tá ligado? Nash Story também, mano. Uhum. Esse paga pouco. Você compra uma valor meio que absurda e vai vender mixaria. Galera, fala sério. É Spike. Eu nunca vendi nada pra Nash, né? Fiquei apertado, tive que fazer o documento do carro, tive que vender tudo. Inimigo avistado. Revelando área. Estão aqui. Lá vai fogo! O charme. O charme. Ah! Eles estão rushando, só marcar eles. Já rusharam o banheirinho. E a... como fala? A bomba tá lá no respawn. Esse jogo lembra muito o CS.6, véi. Eu não joguei, mano. Você não chegou a jogar? Nossa, eu jogava muito quando era... Quantos anos você tem? Eu tenho 16, mano. 16. Por incrível que pareça, mano. Aí você tem uns 11, 12. Não, tá ligado. Tipo, aparentemente eu também tenho essa idade, tá ligado? É bizarro. Tô ligado, tem um amigo meu que chama Nick. É uma fita. Restam 30 segundos. O moleque tem 18, se fazer a barba você fala que tem 14. Sem carga. Tem um AK mesmo, 18. Restam 10 segundos. Valeu, menor, valeu. Fazendo stream que um amigo meu falou, porra, até aqui você puxa WP. CS só jogava de AW só, mano. Não gostava de outra arma não. Eu tinha outras armas, mas só jogava de AW. AW da braba, mano. Eu ficava bastante meio, mas agora. Eu sou mais entry no bomba, essas coisas. Bora tocar um recuo. Revelando área. Ativando o drone. Eu vi o inimigo. Vou smoke a heavy. Maguei uma bomba. Ah, mais um. Essa é um inimigo. Na cabeça. E o inimigo? Saiu do choque. Cabeça fria até vencermos, ok? Ótimo. Revelando área. Decolar. Ah.
Pronto. Dardo de choque. Estou com Spike. Senta aí. Vem pra cá, Spike. Último jogador vivo. O que me diz, drone? Pronto para esticar as asas? Bora, seus porra. Já tô indo terminar essa partida aqui. Agora que eu vi, eu tava respondendo a gata. Bora, porra. Aqui tá não. Lógico que é, cara. Ganhei aqui, pô. Ganhei. Depois de 3 dias pendurado sem desligar o PC, ganhei. Ah, os caras vão perder. Tem duas crianças aqui, Já vai perder já. Eu tô trolando também, nem tô jogando sério. Mano, agora é o Dream Team. Agora chegou a alegria do time. É, certeza, eu tinha certeza, eu fiquei quieto, né? Porque o Luke tava aí. Eu tava jogando modo desanimado. Eu tô ligado, sua voz. Suas calas já tava demonstrando. Mano, já cheguei no nível que eu sei ler a voz do Diego, cara. O Diego tá com sono, né, Diego? Pô, tô quase dormindo. Tá com sono, né, Diego? Tô quase dormindo. Dá um follow aí, Bob, safado. Já dei, porra. O que você tá porra. Falando aí, velho? Acho bom. É que não pitou aqui, viado. Valeu pelo follow. Foram três. Tá streamando? Vou continuar a stream aqui, mano. Vou passar o ponto. Como é que é o bagulho? Mano, Roberto Augusto vai stream. Vai pelo Discord mesmo. Eu achei pelo Discord, velho. É, clica no direito o nome dele e assistir. Ah, verdade. Tem que ficar roxinho. Por isso que eu achei, velho. Eu nem sei. É, eu quis streamar pra saber, mano. Esse jogo é levinho pra streamar, mano. 200 FPS fácil. Não, e esse drop habilitado, velho. A galera vai pensar, pô, velho, o cara tem poucas pessoas assistindo, velho. É, vou colar. Quem? O Igor tá fazendo isso, né? O Igor tá jogando fazendo isso. Mas a galera tá assistindo ele? Tá. Aí, ó. Aí a galera tá ganhando vídeo. Revelando a área. É a oportunidade, velho. Dois amigos meus já. Tem vontade de jogar, mano. Você jogar, mano. Tá bem. Como? Ah, o cara tem um arco e flecha. É, ele dá visão, velho. Ali, ó. Tá vendo esse negócio? Aí se tiver gente perto, ele dá visão, dá pra ver pela parede. Ativando o drone. Último jogador vivo. Essa mata pomba aí, velho. Lá vai fogo! Inimigo morto. Ó o barbudo aí, velho. Ah, viado, caralho. Hã? Ele, o barbudo é muito burro, ele smoke ali mesmo, velho. Seu boneco fica praticamente. É, mano, é slow, parado. Tomou um tiro e parou o boneco. Cadê? Falta duas. É, mano, você tomou um tiro aqui e o boneco trava. É zoado. Isso é a coisa que mais me irritou desse jogo. Já morreu umas duas vezes, tipo, eu fiquei assim, ó, tipo, bem colado, tá ligado? Mano, eu tomei um tiro, o boneco travou, não teve nem como sair, tá ligado? Mano, se você é pego de costas nesse jogo, a chance de você matar o cara é. É zero. É, se o cara for ruim. Não se mete comigo!
Fó. Revelando a área. Tá saindo a transmissão no bagulho. Você tinha que meter essa porra aí, mano. Global, CSGO, Valorant Gap. Não fada, existe fuga! Uma merda assim. Ai, porra. Tem um scout lá na B ainda. Vai virar pro COD. Opa. Já vai virar COD já já. Tem um amigo que deixou farmando aí. Ah, eu coloquei umas 15 stream, mano. Esse bagulho. Olha a última, cara, velho. E aquilo ali é a última. Nossa, que desgraçado. É a do cara que o Rasp tá jogando, velho. Só que foi o inimigo que lutou. Sim. Dá dano pela parede, velho. É tipo um arco e flecha, mano. Forte. Nossa. Mano, esse jogo o bagulho tava na base, mano. Onde você está? Eu tava respondendo a gata, nem vi o chat. Eu baixei um aplicativo que dá pra ler o chat da Twitch no celular, sem gastar muita bateria, sem abrir a Twitch. Que conta que eu tenho que falar pra ganhar rei? Hã? Você tem que entrar no LOL. Você tem que ir na coisa. É, você tem que ir na Twitch, conexões. Isso. Aí você vai na. Era da Rito Gomes. Mas que nem eu falei pros moleque, mano. Tem gente que não joga, não tá jogando sério, tá ligado? Tem gente que joga zoando porque não tem rank nem nada, mano. É só um beta pra você saber como tá o jogo, jogar e saber os bugs, tá ligado? Porque esse daqui vai ter rank, platina, diamante, tá ligado? Vai ser o mesmo bagulho do LoL. Esse jogo vai ser da hora. Eu acho que vai ser bem competitivo, mano. Vai ser. Tipo aquele Crossfire, né? Que era. Não, mano. Ou não vai ser. Esse jogo vai ser tipo um CS, vai bater muito diferente do CS. Ô, de novo, mano. E a Riot, eles são muito bons em fazer cenário competitivo, eles vão fazer vários campeonatos. Sou o caçador! E eles estão empenhados em fazer o jogo. Ah, mano, pelas costas, parça. O CS, tipo, teve de problema, principalmente hacker, essas coisas. Os caras plugaram o celular no USB, o bagulho caiu o jogo. Aonde isso? Sabe o Mixwell, que é um espanhol que joga CS? Não tô ligado. Então, ele tava testando o jogo, foi pra ele o celular dele pra carregar, o jogo caiu falando que ele tava fazendo algo ilegal. Você é louco. Inimigo à vista. Um janelinha. E tipo, LoL é um jogo que não tem muito hype, só teve uma época que tinha os caras de macro lá. Script, né? Fala. É, script. Mas era só isso. Jogador e foi muito pouco. Qual é que acontecia nos hacks do LoL? Nunca vi. Os caras respeitavam todas as habilidades. Ah. Nice, menor. Esquerda. Kabum. Faltou duas, hein? Agora é duas de cada lado, hein? Não tem empate isso aqui. Tá certo essa porra. Mas encata teu PC de novo. Não, 12 a 12. 12 a 12, quem ganhar é. Já era. E a skin disso daqui, mano? Cara, por bosta, velho. 150 conto uma skin, velho. Ô, louco. Revelando o ar, velho. Ah, mano. A gente vai começar mais rápido. É, ia acelerar o jogo, velho. Dardo de choque. Sem cartas. Dardo de choque. Pô, vocês não jogam pra B não, mano? Não. Não é troll. Vamos pra B, menor. Esse menorzinho é engraçado, hein? Joga CS, viadinho. Pô, lá, só tá avançado no fã. Agora, hein? Revelando a área. Quanto tempo tem de delay? Último jogador. Despachei. Por
Pronto. Mas vai perder, acabou. Foda-se. Match point. Eu cuido da retaguarda. Match point. Tipo, de dozeiro. É, mano, os caras da B batata. É mesmo, rocha B, geral. Quem quer um 7? A Bulldog. Essa Bulldog é roubada, velho. Partiu! Manda o cara smocar o bomb ali e rushar e ultar, velho. Se o cara tiver a barbinha. Ele é que não sai. Eu quero que vocês vejam. Revelando a área. Porra. Ó, oh, certinho. Já tem portal, já tem janela. Ó, oh, o bagulho é o Braia. Ai. Tá, e daí cada personagem tem um poder no caso, é isso? É. Ah, mano, minhas costas, velho. Menor, costa, menor. Deixa o cara pegar de costa. Defusando, boa, valeu, galera. Falou. Acabou. Vitória dos defensores. Nossa, esse cara tá com uma sensibilidade muito alta, esse Nasus, velho. É que, meu, a galera que joga LoL, velho, e não joga outro jogo é muito ruim, velho. É muito alta a acessibilidade. Muito, muito, muito. Eu curto isso daqui, ó. Eu aprendi a jogar com ele. Gostei. Quem? Esse. O Cypher. Eu fechei a stream. Cypher. Agora o bagulho vai. Essa Razer é quebrada, hein? Não, velho. Eu gosto do barbudo, velho. Barbudo é zica, velho. É mesmo? É. Brecha? Vou recrutar ele, velho. Meu primo gosta do roxinho ali. Vai, bora jogar ele. Bora pro corte. Eu nem sei que porra esse cara faz, velho. Nossa, são 2 da manhã já. Passou muito alto. Já, menor. Mano, nós perdemos 3 horas. Só fudendo nosso negócio. Credo, hein? O nome da Twitch do Bob Crack é Bob Crack Oficial. Cara, botar oficial no nome é outro patamar, né? É que eu tentei colocar Bob Crack e não foi, velho. Ah, justo. Aí eu coloquei Bob Crack Oficial. Um cigarro e um garçom enchendo o saco de esquiva. Fechar o bar. Tá dando feio meu jogo, mano. É, só falta tu. Nós trocamos o bonequinho, não é mais homem bomba. Mas podemos voltar pro homem bomba. Homem bomba da sorte, mano. Tava dando só azar. Mas cara, a cabeça lá, mano. Que é a cabeça dele. O foda é o tubante dele, mano. Chama atenção pra cabeça dele fácil. É, nós botamos mais stealth aqui, ó. Qual? Ah, eu não sei o nome. Water. Oh, o Krugerzão também é bala.
Não, vem pra cá tu, Rasf. Já tamo em 13 aqui, fei. É um bot mesmo, hein. Vocês estão com qual? Eu tô com o Kruger. Tu tem o Kruger, Bobby? Quem é o Kruger? É esse aqui, ó. Igual esse aí, só com a cara tapada. Qual? Branco. Esse? Branco ou preto? Preto. Bicho ruim. Quem é Kruger, porra? Um boneco. Perto do Alakbar. Eu não tenho ele, velho. Do lado do Jäger. Não tenho. Vocês compraram essa porra, né? Não. Tem que dar 5 golpes finalizador pra desbloquear ele. Ah, entendi. Preciso desbloquear então, mano. Tá, então vamos botar. Vamos de Zane, vamos de negão. Vamos de negão, negão. Não gosto desse negão. Achei ele mó som. Negão, negão do Himalaia. Preto? Uhum. Preto, beleza. Acabou nem indo, né? Nem selecionou o bagulho. Era aí que não deu. Não deu mesmo. Ah, foda-se. Agora só vai. Vamos já esquerdo pra praticar. Mobilização em breve. Tá jogando muito esse jogo, esse é doido, eu adorei. Como que é? O cara é um amigo meu, que é da minha sala, velho. O cara foi profissional de Overwatch. E cara tá, mano, comendo o jogo. Na Inex agora. Mano, ele joga bem. Ele jogou contra o Hakim, velho. Deu um pau no Hakim, mano, esse jogo, velho. Aí ele foi adicionar o Hakim adicionou ele. Tudo na stream do Hakim, mano. Com 33 mil pessoas assistindo, mano. Bora, família, mano. É agora, velho. Vamos começar é agora, com hein? Vitória pra animar, velho. Pra animar, velho. Que tá depressão, tá depressivo o bagulho. Bora, porra. Porra. Tirar os dedos do cu. Dedo no cu e gritaria, porra. Guitar Hero. Cai mais longe. Isso é, eu vou arregaçar o maluco aqui, velho. De paraquedas, não sei o que. Se tu arregaçar o maluco, tu não vai chegar. Não, vou. Eu vou arregaçar esse maluco aqui, ó. Só tô esperando ele ficar um pouco mais baixo. Derrubei um! É, eu vou derrubar também. Olha no feed! Ai, confirmou! Mas esses caras não descem, mano, por nada. Derrubei véio. Outro? Derrubei outro? Nice, patrulha, olha ali, ó. Vocês são muito trauma. Eu fui desligar o Valorante da Twitch, só tomo ban. Por quê? Se eu não trocar, eu tomo ban. Porque o drop é habilitado pro jogo, tá ligado? Agora se você faz reroll e deixa o drop habilitado, ou você joga outro jogo com aquele bagulho com o drop habilitado, você toma boa porque infringe as diretrizes da Twitch. Justo. Você está trapaceando. Porque se fazer rerun, você não tá jogando. Então você vai deixar rerun pra pessoal farmando chave, tá ligado? Do jogo. Sim. O cara é mó pela saco contra isso. Tô até full blindagem, porém pode. Já tô também. Não. Tem aqui no meio. Porém de palito. Todos os dias é um vai e vem. A vida se repete na estação. Tem gente. Essa tem. Oh,
Tem gente que veio pra ficar. Tem gente que vai pra não voltar. Tem gente que veio e quer ficar. Tem grana pro Vante aqui. E assim chegar e partir. São só dois lados da mesma viagem. O trem que chega. Não. É o mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. Ó, vou deixar a grana aqui, Zé Ricardo. A plataforma dessa estação é a... Solta aí. Marcado. Vai soltar? Eu vou soltar. Solta aí, eu tô dirigindo. Tô na boleia. Bola bolete! Paraquedas aqui, ó. Pouco aberto aqui, tá? Paraquedas, paraquedas. Quebrei colete. Ah, mano. Olha o Zé Ricardo como vai já, menino. Oh, morri aqui, cadê vocês? Tem outro aqui? Tem. Só tem. Dois aliados acima, começando o barril. Ah, no céu. La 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 la. Olha o helicóptero, filho da puta. O copo vai fazer porra nenhuma, velho. O helicóptero tá pousando aí, hein. Derrubei ele, o piloto. Analisei o piloto. Aonde, Bob Crack? Ah, pegou o caminhão? Pegou. É um filho da puta, velho. Tem mais gente aqui, hein. Compulsão lançada! Que preliminar. De pacote pra caralho, velho. Blindagem corporal aqui. Não, é tomar tiro, hein, se liga. Aqui embaixo, aqui embaixo. Vai, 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 desce, desce. Puta, ele desce errado, velho. Cadê? Aqui embaixo mesmo, pra caralho. Roubei um aqui. Finalizei pra você. Sim, peguei dois aqui. Deu bait, eliminado. Ô, louco, é bala mesmo. Ali dentro, ó, sem escudo. Derrubado. Confirmou.
É isso mesmo? Limpamos o bagulho? Ele tava soltando um ataque de dispersão em vocês. Arrombado. Munição de sniper. Alguém tem munição de sniper aí pra apoiar? Caixa de armamento aliada, capitão. Opa. Tá chegando. Nova zona segura localizada. Caçar? Bora, vamos no loadout. Pegar ghost aí. Ghost? Então vamos. Os caras tão perto, hein? Tão perto demais, velho. Ai, comprei coisa errada. Porra. Olha isso aqui. Nossa. Tá doido. E aí? Eu não sei nem com que vantagem eu tô, mano. Assim, que entrou pagou errado na caixa ali. Dá nada, só vai. Calma. Vamos pegar esse mano brau ali, ó. Vou esperar aqui mesmo, eu vou ficar aqui em cima. Não, vamos aí. Eu tô de sniper. Tô embaixo lá, de helicóptero. Tá aqui dentro, dentro do... Dentro do mercadinho. Alvo da caçada derrubar. Muito bem. Já? Vou lá pegar, mano. Já, tem outro lá. Não. Tem outro lá. Aonde? Lá dentro do mercado. Ó, atravessando de carro ali, ó. Desativei o veículo. Correram. É um só. Mano, eu vi outro aqui, viu? Pega esse outro. É, pega esse outro lá. Era um só dentro do carro? Era. Eu vi um. Entrou. Confirmei uma baixa de alguém. Cadê? Eu confirmei uma ali, ó. Vai. Ali o outro. Ah, não. É o ZRK. Ali o cara no meio da rua, ó. Tá ali, ó. Tá na tua frente. Deixa eu falar. Pegou? Tu comprou esse pacote aí, Bob Crafudo? Mano, tem alguma aqui, ó. Tem alguma coisa aqui, ó. Pega aqui. Tem alguma. Tem Vant, alguma coisa aqui. Não tá dando pra pegar. Bugou. Não é não. Aí, ó. Peguei. É a torreta. Moleque, bosta do caralho. Ó, a gente tá com muito dinheiro. Vamos gastar esse dinheiro, velho. Vamos aqui, ó. Comprar o torres, mano. É. Pode ser. Vou soltar outro. Eu vou soltar o terceiro. Vante aliado acima, começando barreiro, soltando sobretudo. Ó, vamos lá na caçada. Ah, é caçada aqui, ó. Vai. Para que é em cima de nós. Ali. Acabou de cair ali. Sobe um pouco mais. Eu desci. Atrás da placa aí. Ei, tem em cima do bagulho ali, ó. Pera aí. Armando explosivo. Derrubei ele em cima. Alvo da caçada. Muito bem. Confirmou. Tem mais algum, Bobby? Bateu os dois aqui, mano. Lá onde a gente tava, um cara desceu lá agora. Sim, mas tinha 4 aqui no Vant. Vou pegar os dois. Vem. Vou com você. Vou de copiloto. Ó,
Ó, para ali nesse prédio aqui, ó. Você quer ir por aqui? Não, esse prédio não, desculpa. Esse. Aonde? Aqui, ó. Caiu um nego nele de paraquedas aí agora. Dá pra mandar mais 3 vent, hein? Então vamos. Compra, manda 3. Aí, revendo. Tomei de lado, tomei de lado. Embaixo, embaixo, embaixo. Aonde? Na onde aqui, que o Bob, do lado do Bob, é isso, tá aí. Clica aqui, clica, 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 clica. Aqui, ó, aqui, ó. Ah, morri, morri. Aonde? Aqui, ó, na frente, na frente, na sua frente, aqui, ó. Completação inimiga. Vem pra cá. Deitei dois. Realizei um. Outro lá. Quebrei. Aonde? Finalizei ele. Tá quebrado. Não. Ah, viado. Mataram antes. Também tá aí, também tinha atacado, velho. Vamos lá, porra, vamos ganhar essa aqui. Eu vou comprar o revés. Em cima, paraquedas, paraquedas. Corajoso, hein? Tem mais um. Acertei, mano. Fica com um vant cada um. Pode mandar pro teto, pode mandar a hora que nem precisar. Aonde? TV Station. Tem 3 aqui, ó. Vamos lá. Ó. Vamos à direita aqui. Ó. Vamos aqui, ó. Nego em cima do. Em cima do estádio. Peraí. Antes de. Bora. Esse é o ensino. É, foi ele mesmo. Em cima. Deu batalha de baixo pra cima. Tá embaixo. Aonde? Embaixo. Acabaram de matar o cara aqui, ó. Não vejo, tô tomando. Derrubei dois. Tô tomando muito, não sei da onde. Ó, outro ali, ó. Peraí, tá aí pra você. Quebrei. Pô, deixa eu voltar aí, mano. Não, pera aí. Tá aí. Derrubei a. Mataram o marmanjo aqui. Todo mundo morto. Ai! Ai, morri. Da loja. Matei. Ah, velho, isso é uma merda. Não, safe. Ei, tem mais gente em cima do estágio. Tem do outro lado, Tem aqui também, tem dos dois lados. Nega ali, ó. Ô, busca aqui, seus corno. É, espera aí, mano. Espera aí, deixa eu pegar meu. É, já puxa os dois aqui depois. Oh, que bizarro o cara ali, velho. Mó camperzinho, mano. Cara, tá dentro dessa casa aqui, ó. Seguindo. Ô, tem uns 3, 4 aqui embaixo do estádio, mano. Ô, peguei a 3 de alguém, mas tem alguém que tá usando VLC? VLK? Nas mira? É você? Peguei a sua então. Ó, o cara usando FAL, mano. Que isso, toda modificante. Ó, tem gente aqui embaixo. É, rolando. Tem gente aqui embaixo, 26 metros. Quer que eu pegue o helicóptero, mano? Eu tô aqui já, tô aqui em cima. Será que eu subo na bandeira? Ih, que da hora! Aonde? Bora, mano. Derrubei um. Vocês querem que eu solte vante, mano? Tomando de lá, ó. Marca. Lá, ó. Marcado. Completa o resto, mano. Toma, Bob. Nossa. Ah, achei. Vou soltar um vant pra vocês, vocês querem? Tem um caído aqui embaixo. Vant aliado acima, começando. E o outro tá vindo reviver. Tá chegando, zona segura realocada. Cadê o cara que tá vindo reviver? Derrubei mais um.
finalizei você. Mais um caído ali embaixo. Tá rastejando ali. E tem mais dois pra lá. Nice. Tão me rastreando, hein? Esperto na redondeza aí. Os caras da esquerda, mano. Dispara, não sei. Os caras no bunker ali, ó. Vamos subir. Onde vocês mataram, finalizaram? Aqui, ó. Aqui embaixo. Marcado. Qual o bunker? Ali? É. Aqui, ó. Ah, tá. Vamos de helicóptero ou vamos a pé? Vamos a pé, né? Vamos a pé. Tô indo. Também vou pular, vou cair e pegar umas blindagens aqui. Tinha três aqui, mano. Pô, a carzinha é muito boa no Warzone, mano. Eu nunca tinha usado ela no Warzone. Ela é leve, mano, ágil, velho. Dá pra você pegar a cabecinha dos caras rápido, fácil e rápido. Acho 50 é melhor, hein, mano. Eu tava jogando de AK o tempo todo, mano. Ah, é que depende, né? A AK não é pra muito longe. Mano, eles estão aqui dentro, certeza, mano. Certeza. Ó, vamos jogar os carros aqui. Ó o carro lá, parou o carro. Não, continua. Matei nego das costas também. Derrubei um. Matei outro. Mano, tem gente das costas, tem gente no bunker. Bota o carro na frente do bunker. É, isso que eu queria. Pega o carro, joga dentro do bunker. Não, deixa na frente. Pra eles não saírem nunca mais daí. Aviso, bunker. Mas eles não estão, eles estão no outro bunker. Tem nos dois, tem nos dois. Estão nos dois, tem nos dois. Eles estão nesse aqui, ó. Você vai pegar dois carros pra colocar. Mano, tem gente das costas também, nós temos que cuidar, né? Esse aqui. Deixa eu ver se tem gente aqui, ó. Compulsão lançada. Banguei. Armando explosivo. Não, eles são um em cada bunker. Ali tá suado já, mano. Ali eles não saem. Abre, né? Abre. Matei um. Nossa, esse cara é ruim, velho. Que porra é essa? É boludo, velho. Tá no último bunker aí? Tem. Sim. Abre aí pra mim. Tem C4 na porta. Tem C4 na porta. Vamos deixar eles trancados. É, deixa eles trancados. Fechou aqui, mano. Vamos esperar se os boludos não vão voltar do gulag. Tinha gente das costas, rapaz. Da esquerda. Mano, olha aí. Bom trabalho. Ó, aqui um cara caindo, ó. Oxi. Oxi. Cê é doido. Ô, família, toma cuidado do lado direito. Lá derrubei um, ó. Lá dentro da baia. Tem um caído lá. Dá dinheiro aí, comprar uns vantes. Aqui, ó. Tá uma galera ali, mano. Tomamos tiro aqui, hein. Frente, eu acho, hein, mano. Estourou o vant, hein. Deixa esses caras presos aí, mano. Ó, pega esse vant aqui, ó. Eu vou sair daqui, velho. Aqui é uma merda, cara. Ataque aéreo de precisão aliado chegando, estejam avisados. Aqui, ataque. Se RK tá de sniper, vai sair dois caras lá, ó, três caras. Aqui da frente, velho. Agora. Tá aqui, ó, atrás desse daqui. É? Tá atrás do outro, segundo lá. Falou, mano. Quebrei. Pera aí. Peguei o M4 no chão, mano. Tá nojento, hein? Vem pra caralho. Eles estavam, mano, tomando tiro de cima, eu acho, hein, mano. Vant entrando na AO. Mano, a gente tem que deixar esse bug aí, velho. Só pros caras nunca mais cair, velho. Aprender, velho. Ó, tão saindo lá, ó, ZRK. Vai ter em cima, velho. Derrubei um ali. Vamos puxar nesse cara. Preciso de ajuda. Tô aqui contigo, onde é que ele tá? Aqui no meio da mata, aqui comigo.
Peguei. Tem um na esquerda, tem um na esquerda sua, esquerda sua. Atravessou o rio já. Família aqui pra caralho. Tô indo. Pera aí. Não tô vendo dele. Passou lá, ó. Passou lá. Lá, ó. Já tava sem bala, mano. Ó, rapaz, ali em cima tem, ó, uma galera. Ó, lá em cima tem muita gente, mano. Segura. Aqui nessa casa já conferiram? Não. Aqui, ó. Derrubei. Finalizei. Caralho! Não dá, não dá! Lá em cima, lá em cima. Ai, tomando tiro. Lá, de lá mesmo. Derrubei um lá. De lá mesmo eu tomei tiro. Derrubei. Finalizei um. Finalizei um também. Boa. Aqui ó, atrás da árvore ali. De onde eu marquei. Aqui ó, aqui embaixo, aqui embaixo. Eu matei, equipe eliminada. Matei ali. Aí, tomando, tomando. Atrás da caixa. Atrás aqui ó. Atrás daqui ó. Marquei. Das costas. Marquei. Aqui ó. Que tem? Ele vai virar de lado pra cá. Tá de. Correu. Tá indo contigo aí, boy. Tá lá atrás, ó, ali, ó. Deixa comigo. É. Vou finalizar ele. Toma de lado. Bora, finaliza, igual o finalizador. Objetivo primário cumprido. Ah, é só ele. Aí, ó. Pronto, ruim. Oh, ele pra caralho, hein, família. É isso. Eu peguei 9 só. Peguei 19. Peguei 17, velho. Tirar o dedo do cu? Cheira agora. E aí, Zé Ricardo, tá com sonho agora, papai? Aí, ó. 9 killzinha já, mano. É só largar a porra. Até liguei a bicam agora, mano. Essa sniper é zoada, velho. Atrasa muito o jogo, mano. Eu matei vários de sniper nessa. Sim. Por isso a car... O 6-2 começou a derrubar muita gente. Carzinha. Puxa aí, Bob. Você é o líder. Bob Crackle. Se não tivesse aí falado, né, mano, estaria até agora lá. Certeza. Mano, aqueles caras jogando de escudo, os caras estavam trollando pesado, né, velho? Eu vou botar o escudo, só de sacanagem. Vou sim. Eu vou jogar de cara e escudo. Ô, Alemanha, você tá ligado no nosso pacto, hein, mano? A gente só pode sair depois que a gente ganhar 7, a gente ganhou uma, velho. Ah, fudeu. Ô, oh, pera aí, tá aqui na classe. Pera aí. Vocês dois vão entrar nessa merda também, porque senão fudeu. Ah, eu tô safe, eu tô de boa, tô, só vai. Ô, oh, pera aí, Bob, pera aí, Bob. Ah, mas você vai fazer não, escudo. Você vai fazer escudo, que se foda. Pegar pizza, já volto. Ah, vou ter que usar essa porra agora, né? Vai pro chave, se foda. Demorei uma foto. E vou matar no escudo ainda, não quero saber. Os caras que colocavam o escudo agora era platinado ou não? Não. Oi? Como que é platinado, velho? Ela é prata. Platinado. É prata inteira, cromada. Brabo, hein, velho. É bonito.
bonito. Eu acho bonito. Eu prefiro a Damasco. A Damasco é chamativo pra caralho. É. Vou começar a finalizar os caras aqui pra fazer a minha missão, mano. Mas não, do pré-jogo não dá. Ah, vai tomar no cu essa porra, tio. Não quer fácil, fi? Estuna os caras no Gulag, fi. Eu vou fazer isso então, mano. Estuna no Gulag. Vou fazer. Eu vou pegar uma cópia. Uau. Eu queria também, mas eu vou ter que achar algum lugar aberto agora. Nossa, eu curto borda, mano. Mas porra, enche demais. Eu curto pegar pizza salgada com borda doce. Criado. Eca. Nojo. Da hora, pô. Tu come a pizza, daí deixa a bordinha de sobremesa. Ah, por isso que veio R$8 mais caro. Pediu borda recheada. De cheddar. Vai jogar tudo fora, Borna. Sou bem assim. Nojento. Ah, odeio. Nossa, eu muto o jogo. Se eu ouço o jogo barulho alto, eu me irrito. O F10 salvando a pátria. É, mutar? É. Meu F5. Nossa, estou é muito tryhard, velho. Bazuca pesada. Acabou de arregaçar os caras, mano, na casinha. Parece nós tryhard. Se você quiser ver o Zigueira jogando. Não, o Zigueira é o cara mais tryhard que tem. É, não, ele é o mais tryhard que tem. Ele com 6 tiros de bazuca. O Zigueira é morto na bazuca. 6, mano, 6 numa casa só, levou pra caralho. Não, o Zigueira é o cara mais tryhard que existe nesse jogo, velho. Olha ele jogando solo, velho. É ridículo, velho. Eu vou levar esse cara pra vala, mano. Nossa, quanta gente, aeroporto, mano. Olha isso, velho. Pack de loss comendo solto, delícia. Tem nego aqui. Aqui comigo também. Bande inimigo acima. Eu tô vazando. E o cara tá me caçando. Bem-vindo. Bereguedê aqui de pulsação não tem nada. Matei um. Como você matou? Tem dois. Um tá miado sem dois aqui comigo, dois aqui comigo. Cadê, velho? Aqui, derrubei ó, um. Derrubei aí um. Mesmo, Alemanha. Derrubei um. Nem adianta ir ali, velho. O cara tá de 12. Tá travando tudo. Vai morrer todo mundo. Tá em cima? Tem um em cima. Tem em cima, mano. E em cima no teto que eu falo. Em cima, velho. Não, no teto. Aqui tem ZK de 12, mano. Finalizei o cara! Finalizei o maluco! Ah, que viado, mano! Oi, bebê! Oh, essa mina do cara muito dano, parceiro. O cara ficou puto, mano. Olha o cara, mano. Cheguei no stealth e... Lau! Comprei a caixa. Box. Dropei o dinheiro aqui. Bora, porra. Não, eu não vi ninguém nessa... Nesse supermercado aqui, velho, falido, mano. Até salvou no replay aqui, velho. Stealth e... Tchau!
Preparando o carro pra fuga aqui já. Ai, tomei tiro. Aqui, ó. Quebrei, derrubada. Derrubado, mano. Atrás da pedra, outra atrás da pedra aqui, ó. Aqui, ó, tudo aí com vocês. Eu quebrei um, hein. Finalizou? Tem outro. Da janela, isso mesmo? Ai, carai. Ah, da direita, mano. Dois caras à direita, tá ressando, velho. É outro squad. O aliado entrou no gulag, sobreviver vai garantir remobilização. Aqui, ó. Aí, bem aí, família. Esquerda. Foi. Boa, caralho, é isso. Era a caça, mano. Por que que o mano fudido? Quem mandou conclusão? Vocês? Tinha mais gente lá, ó. Entrando. Quem que pediu caça? É, as caixas. Ai, caralho. Quem que tá de renete? Você? Eu tava de renete. Ah. Não tem. Hard beat não tem, pelo menos. Pô, cair no seu loot. Caralho, mano, meio todos os caras, mano. Levei um só. Eu levei dois. Caralho, que loot merda, meu. Que como você ganha P7? Ah. Renete. Ah, MP7 era sua, eu peguei. Olha que rato, mano. Agora eu entendi. Oh, mas a Renate não é dupla, velho. É. É, que eu não tenho ela. Ah, ao invés de fazer missão, não, ele quer trollar. Não, mano, eu fiz a missão, joguei 6 vezes, saco, velho. É alguma coisa te falando que você precisa comprar o jogo. Pô, mas ela é boa single também. Eu gostei de jogar. Não era lá aquelas coisas. Olha o ZRK onde é que tá. Tem uma bazuca por aí então, mano. Bazuca tem lá dentro. Ó, compra self-res, Bob. Tô tomando tiro aqui. Vou comprar self. Achei. Eu não tenho shield, mano. Ó. Nossa, peneirado, velho. Quebrei shield de dois caras. Eu vou de tô colando lá, no 12. Não foda-se. Vou atropelar todo mundo. Vem cá, seu filho da puta. Ah, eu, o cara do. Vai. Tá me tirando, ai, sniper, viado. Eu vi, subiu já. Quebrei. Correu pra dentro. Eu vou parar aqui e curar. Não correu, não, velho. O cara é ousado. Correu. Tá mirando ali, velho. Tomei. Esse é caminhado, Bob. Esse quebrei o da rua. Tá atrás do caminhão, tem. Atrás do caminhão, tem, mano. Dei no colete do sniper. Derrubei o sniper. Ô, louco, mano. Olha isso. Consegue vir aqui, Bob? Calma aí, que os caras da rua me mirando aqui, velho. Tá, não. Da rua tá sem colete. Da rua tá sem colete. Já derrubei. Ping, que só tem mais um, acho. Levante inimigo acima. Foi na loja, vai rissar. RV, acho. Tem ninguém na loja. Ah, ele deitou, filho da puta. Rasp, ele tá do lado ali, ó. Não consigo marcar. Tem um segundo andar. Aqui na minha frente, Nice, tem mais um, flanqueou, tem um atrás do negócio. Em cima da delegacia. Não, tem no meu corpo. Ah, mano, tem aqui, ó. Os dois na casinha ali, ó. Ó, já tem outro grupo lá, mano. Já tem outro, vindo de storage. Tomei de lado, vindo de storage os caras, mano. É outro squad, eu também. É.
as pedras são mais ainda. Os caras tomam um tiro no gulag e se apavora. Eles estão prontos pra lutar. Nossa. Vou tentar cair aí. Ah não, velho. Seu próximo. Mano. Vence essa luta e você volta pra linha de frente, mas se você perder, você já era. Esse não jogo, meu irmão, mano. Você não mostrou isso agora. Corta a revitalização. Pegou o loot? Tá atravessando, tá no caminhão. Deixa pra lá. Outro aqui, ó. Ai, mano. Achei que ia dar pra pegar o loot. Os quatro atravessando. Tem um aqui no carro, aqui embaixo. Avançado, pode finalizar. Tem um aí, velho. Eu vi. Ah, mano. Eu pensei que tinha pegado M4, mano. Eu não peguei M4. Tá de Glock, véi. Puta que pariu, véi. Que nubado. Pensei que tinha pegado M4, mano. Eu não peguei M4. Tô sem bala de nada. Bazuca ele de novo, mano. Tô sem bala de nada. Vai no socão. Ai. Não tinha o que fazer. Ah, eu pensei que tinha pegado M4, mano. Puxa. Se eu tivesse sobrevivido, eu te pensava isso. Coloca o negão aí, rapaziada. Não vai dar tempo. De novo, mano. Preciso comprar um stickzera. Vamos usar esse tempo pra praticar. Mobilização em breve. Thank you.
de mobilização pro Warzone. Ah, dá pra sobreviver com 35 FPS? Você tá jogando 35 de FPS? É mesmo? É, eu não... O avião tava dando 35. Você é maluco. Mas o que pega a placa? O que pega aí pra você? Eu preciso pegar uma 5700. Aí vai resolver meu problema. Descida pra dar bom no game. Ô doido! Ó, já quebrei o colete de um filho da puta. Ah, eu vou ir atrás dele. Não vou, tô voltando. Pede. Aqui de novo, mano. Ninguém, velho. Ó, quem que tá tacando granada aí que nem um louco? Bicho do raso aí, velho. Ai! Você é? Aqui não. Tô até em cima essa porra já, pra ver se tinha gente em cima. Bora pegar a caixa. Bora, mano. Eu vou acender um cigarro. É o da sorte, pô. Vidagem corporal aqui. É cigarro de Satã? Saiu gente aqui, ó. Não, não, o de Satã já foi. Nossa, cara. Olha aquela vidinha ali do lado, ó. Vamos lá? É pra lá, cara, vai. Puta, sem querer apertar essa merda, mano. Não será perdoado, suco, não será perdoado. Mano, precisava ter um ataque aéreo, ia fazer a boa, hein, velho. Eu vou pegar primeiro esses caras aqui do verde, velho, pra depois pegar esses caras do prédio grande, velho. Não tem ninguém no verde. O que vocês acham? Não. Tem três no verde ali, velho. Os caras estão tudo embaixo, um em cima, velho. Eu vou subir. Tem dois em cima e um embaixo. Eu vou subir nesse prédio aqui da frente, mano. Eu também. Ou? Oh. Ah, eu vou subir aqui. Derrubei um. Soltar um Void. Vant aliado acima, começando varredura. Vant inimigo acima. Dei com você. Amigo, velho. Cima. Derrubei mais dois aqui. Equipe eliminada. Tem nego em cima, hein? Aqui, ó. Ali em cima, eliminei. Equipe eliminada. Eu só vi. Aqui no prédio. Só vi o. Até aqui, hein? Morreu. Tu viu? Aham. Não, eu só ouvi. E pum, tá ligado? Acertando o cara. Caiu que nem bosta. Foi marcado, mata ele! Mata ele! Tô indo. Achei um helicóptero. Ressou aqui do lado. Achei uma. Aqui na minha frente ressou, velho. Pera aí. Eu vou pegar uma. É missão. Que ressou o quê, velho? Eu preciso de munição de sniper. Mata ele.
Porra, Prédio, demora pra subir, hein, filho. Ah, mano. Ah, dentro do trem. Ah, não. Vazaram, velho. Ah, mano, sério? Sério. Quebrei colete azul. Derrubei! Boa. Motorista sou eu. Acertei bastante, cara. Vem aqui buscar nós. Pular, hein. Eu vou dirigindo. Ai, viado. Espera raça. Agora não quero mais, foda-se. Fiquei essa porra no cu. Olha os caras ali, atravessando a rua. Nossa! Ixi, ainda bem que eu não fui. Dentro da casa, seu aliado tá bugado. Caralho, você ficou parado aí, cara. Não, eu tentei. É, mano, eu tentei passar rápido, mas. Tipo, foi azar, velho. Subiram morro, hein? Mesmo se eu subisse rápido ali, a gente chama de qualquer jeito, Zé Rica, eu acho, essa bazuca aí, velho. Achei! Foi azar. Derrubei. Nossa, que linda. Atrás dele. Atrás dele está subindo o morro. Ó. Ele tá na base. Parado. Bangado. Só direita. Na base, só direita. Peguei mais um. Base ainda. Tá indo pro meio, foi pro meio. A sua esquerda. Ah, mano. Concursão caiu lá atrás e me acertou ainda, mano. Rapaziada, tamo com os pila. Curtiu a balinha de car? Caiu fedendo. Olha, Mac. Tem tudo, rapaziada. Nem fudendo, velho. Que cara cagado fez esse Pedrinho. Mesmo cara. Nossa, que cara cagado. Mesmo cara, vai cair aqui então. Mesmo cara, velho. Se o Gulag, permitir, ele vai cair aqui. Ah, não tô acreditando nisso. Acabou o tempo, objetivo fora. Vai curtir esse loadout aqui. Qual? Grau e car. Aí eu tirei a empunhadura da grau pra ela ficar mais pra dar uma ruxadinha. Dá pra comprar um Vant aí. Seguindo por aqui. Equipe de terreno solicitando sobrevoo. Os caras já foram. Eu dropo umas balas aí, Alemanha, por favor. De fuzil. Quer dar MP7 também? Não, MP7 tô 150, valeu. Você tem shield? Tem. Aonde? Tem cara aqui e lá no vermelho. Não, vermelho. Vant quase sem combustível. Caixa de armamento indo até você. Vai ser bom pra nós pegar Ghost já. Ó, 40 metros, os dois. Em cima, rapaziada, em cima. Eu vi um full. Tá. Em cima, velho. Tirei, dei um shield nele. Eu também moí ele. Vou subir aqui, pelo shield. Matei. Ah, mano, a arma dele. Ah, mano, a arma desse cara. Morreu. Tinha os caras aí, viu, aqui, ó. Esperto aí. Tão me ouvindo ainda? Sim. Pera aí que aqui caiu, mano. Aqui caiu o jogo, tá tudo travado. Tomara que não caia. Nossa, voltou. Só agradeço. Voltou. Vamos, caralho. Voltou. Pega Ghost? Sim, vou pegar Ghost. Marquei. Nossa esquerda. Ó, tem a Renete aqui, se alguém quiser. E uma X50. Tá te caçando, fica alerta. Tô no cover, Hass. Ó, reviver alguém na loja. Eu sempre me fodo, mano. Pra real. Esse lugar aqui é uma bosta.
Eu vou contornar esse lugar aqui, mano. Vamos pra cima, vamos entrar aí não. Não vai dar merda. Esse cara tá ali na compra, mano. Então, mas ele nunca sai vivo daqui, caralho. Quero ganhar, vamos sair daqui. Vamos pro nosso território, mano. Levar as presas pro nosso território, pô. Ah, eu tomei, ó. Da rua. Ai, aqui na rua. Na rua. O que tem? Nossa, velho. Me bazucou, velho. Cadê o Di? Subi no prédio. Ah, tem, mano. Eu sou caçado. Eu tomei muito das costas, rapaziada. Ai, trollou, hein, mano. Não dá pra ficar muito aqui cara, comigo, mano. Tô falando, falei 10 vezes pra sair daqui. Da esquerda, embaixo, esquerda. Matei na Centex. Tô caindo aí de novo. Se der certo. Matou, Di? Matou, Di? Não. Concussão lançada. Matei. Equipe eliminada. Mais. Caralho. O moleque veio de Akimbo só, tipo, volta. Eu vi os caras lá. Vai, cadê? Aqui do lado. Eles estavam me caçando, mano. Por sim. Ficar sendo espotado aí no meio da rua, muito fácil, os caras pegar nós. Não, então eu fui tentar dar um cover, tomei uma bazucada, tipo, na cabeça. Foi véio. Mesmo. Sim, o cara chegou ali pelo lado. Headshot. Pelo lado. Deixa eu ver, eu tenho gula? Tem. Mano, vamos pegar o caçado aqui do lado. Pega o caçado aí, vamos caçar. E vamos vazar. Compra um auto res aqui. Eu não sei. Vou comprar. Eu não sei onde eu morri, velho. Aqui, ó. Isso, caso queiram. Granadas letais aqui. Nossa, o cara tá atravessando aqui. Eu vou comprar self-res. Eu vou morrer aqui, velho. Claramente. Meu ghost. Também. Tá, vamos juntos. Tem outro van aqui? Tem. Mas eu não spotou ninguém até agora, pô. Aqui, tá na minha frente, solta. Ah, tá de boa. Claro. Não, mas tem um que não tá. Ó, tem um bem perto do nosso aqui, Roberto. Peraí. Olha o cara. Errei feio essa. Bangada. Sem colete. Tem um aqui do lado. Finalizado? Ali sem shield. Como que tu derrubou ele, mano? Deu um tiro de sniper. Nice. Quase aqui. Aqui comigo. Tô contigo aqui. Tem gente aqui. Não tô aqui, contigo. Aqui, ó. Aqui comigo, ó. Marquei ela. Pega elas aí, ela tá entretida comigo. Tô pegando. É uma mara. Vazou. Abriu pra ti. Não dá, mano. Olha isso, eu sou muito azarado, velho. Da onde? Matei, finalizei. A Mara subiu do elevador. Morreu pro negão? Morri, mano. Eu falei, mano, que tinha negão atrás. Tão dormindo. A Mara subiu no elevador. Não, eu tentei trocar com ele, ó. Uhum. Mas não consegui, velho. Ele me deu... Dá pra ressar ele, mano. Dá o dinheiro aí. Dá o dinheiro. Eu vou esperar a Mara pular, mano. Pega aqui, Roberto, e compra um Vant já. Que eu vou esperar aqui com ele. Mano, mas... Mano, não sei. Ali, ó, pulou. Ai. Quebrei muito. Vamos caçar. Achei um posto no socorro. Marque no mapa. Ali. Tô indo. Ah, é, quer. Não vai dar pra pegar meu loot, Spa, velho. Spa que vai. Pra onde é que ela foi? Tá, vamos vazar daqui. Ah, mano, essa Mara é a segunda vez que ela foge de mim, mano. Sim. Susto. Tá nesse que nem o último, tá? Peguei já.
Nice, valeu. Bora. Ó, o caçada não tá tão longe. Ô, Beto, tem uns shields aí, mano? Tem. Se eu conseguir dropar. Eu dropo dois também. Valeu, né? Mano. Vou pegar outro aqui já. Marca aí, marca aí. Marca aqui na minha frente aqui. Ah, tá lá em cima. Ô, pega aí, Alemanha. Que isso, tá feio. Vou pegar umas balas aqui na Deleg. O alvo da caçada foi marcado, mata ele. Aham. Ó, tinha gente aqui, ó, rapaz, vamos se cuidar. Caminhão. Caminhão. Ó a filha da puta aí, ó. É ela. É a Mara. Filha da puta. É a famosa. Famoso. Simone Simara. Alexia. Bora caçar. Fugir ainda, mano. Vagabundo. Caralho. Nem tava perto o suficiente pra pegar uma C4. Eu não matei ninguém, né? Passando lá. Estado, marquei, ó. Aonde? Lá. Eu vi. Vi, mas não vi. Entrou na casa. Tem três lá, hein. Mais um atravessou a rua. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vou tomar, mano. Tomei. Da esquerda, tomei dali, da ali, ó. Achei. Ali, peguei movimentação. Quebrei muito ele. Derrubei um panaca. Abre a porta. Me finalizou. Derrubei lá. Retornando pra reabastecimento. Isso aqui, você volta pra linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Ter atravessado. Calma aí, onde é que tem mais gente? Captura o objetivo. Aí, nessa tava... casa da direita aí, ó, na amarela. Na amarela eu derrubei o que tava lá embaixo. Levão, sniper? Não sei se ele tava sniper, ele tava ali no cantinho. Tem dinheiro aí nos loot. Sim. Aqui ó, nessa casa. É. Nossa. Falou que me rasgou. Cadê? Peguei. Nossa, tinha 100 de dinheiro só. Nossa, esse aí tá pobre, hein, meu. No nosso dinheiro, no nosso loot, não tinha? No teu tava lá longe. O teu loot eu não vi. Não, velho. Mas aqui tem um, ó. Aqui tem placa, Bob. Vai reta aí, véio. Vai reta aí, ó. Na porta. Tem a bolsa ali, velho? É, ali. Tem. Eu não lembro se tinha dinheiro. Vamos levar a vitória pra casa, velho. Tentar restar os meninos. Já dá alguém? Não. Não, já tá o Jim aqui, Alemanha. Eu tô zicado essa partida, velho. Vamos ver se não tem uma graninha aqui. Já olhei essa aí. Vamos ver se tem aqui, ó. Se tem gente ali na frente. Estamos dentro do circo. Se preparem pro torrinho. Sempre tem gente aí, mano. Antes. Achei, Dinha. Show. Espera, tá sim. Aí, ó. Ó, oh, Bob. E aí, quem que vai? O dia. Olha, tem um pacotão de dinheiro ali, velho. Aonde? É um prego, é? Aqui, ó. Ah, não, é a bolsa, porra. O que tem ali? É o loot do dia. Ah, não tem nada, velho.
matei alguém, graças a Deus, mano. Vamos levar pra casa isso aqui. Não, vamos levar, velho. Tá usando a mesma mira que eu, Anacar. É? Essa aqui é boa, né? Eu gosto dessa mira aí. Essa mira é facinho da HS. Facinho da HS mesmo. Fica bem encaixada a cabeça. Tem grana? Ó, o cara aqui! Ah, mano! Aonde? Marquei. Quantos? Um? Vai salvar no mercado, velho. Essa porra de vida, mano.